Oi, fofoqueiros, é babado. Chegou a hora do primo, né, o Pedro, primo do Miguel, ir embora. Só que a Cat começou a fazer drama. Mas no final deu certo e o Ítalo teve que levar, viu? Já tava demais. E a Daninha, que do nada fez a unha e colocou a inicial do nome do tatuador e depois disse que era do Ítalo. Gente, essas meninas são muito emocionadas, ou é impressão minha? O que vocês acham da atitude de colocar a inicial do nome do bofe na unha? Deixa aqui nos comentários. E começou os preparativos para o aniversário da Cat. E olha só o Pedro. Antes de ir embora, estava experimentando o look que vai dançar a valsa com ela, gente. Passados, eu também tô. Curioso para ver se estresse de tudo que aconteceu? Confira o vídeo e assista até o final. E ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Se inscreva no canal, tô de olho em você. Só acredito, Foca. Está começando mais um vídeo. Vou só fazer minha barba, aí eu levo vocês, viu? E a senhora vai ficar me esperando em casa, que tava começando a me dar trabalho. Aí eu vou levar esse abençoado que não tem a roupa, esse que chegou que eu nem sabia que ia chegar, e esse que já chegou, já tá ficando. Tu vai de vestido ou de terno? Deixa eu dar um pouco de probleminha, O que foi? eu já tô com meu vestido Ah. aqui debaixo, viu? Tu não disse que não dava nenhum vestido? Tu não pegou o vestido de debutante não, né, Té? Peguei, meu amor. A mulher já tava aqui. Onde o vestido cabia era um calça pra Kevin. É o quê? O único vestido que cabia era o que ela trouxe pra Kevin, que a mulher trouxe Como pra foi? Kevin. Como é? Já Aí ele tava passando pegou o vestido que a mulher trouxe pra Kevin pra usar. Trouxe muito grande. Aí vem um vestido grande de debutante. Oi, Sabe minha passar filha, a foto vou de dela? tudo, viu, Ida? Eu também vou botar rosa junto com ela. Ó, oh, vou de tudo. Devido esse momento de 15 anos com nossa irmãzinha Kevin, né, Kevin? Que mudar sua roupa pra ser pai de terno, viu? Não vou. É só uma debutante. Tô obrigada, eu compro vestido lá no de 15 reais de voo, viu? Não vou Do de terno. nada, tem, é um look que quer ficar do nada é boy, do nada é Uma racha. hora eu posso ser um boy, outra eu posso ser uma racha. Tá Uma certo. hora? Que hora que tu é boy? Só o look que é boy, né? É. Vou fazer minha barba, meus carregados. Eu chego já aqui. Eu tenho um monte de coisa pra falar com vocês, mas eu chego já. Deixa eu ver a tua unha. Não, as outras. Vou ferrar a inicial do bofe Não, também, não. ó. É Dito, teu nome é. E o nome dele também é com H. Deixa eu ser falso, Daninha. Então, Magadito! Pensando que sou Menina, guardinha, né? é pior. Não, não, não sou, não. Ó. Pompom. Acho que loucura é essa? Eita, Olha o cara. recado. Mas é Dito, eu juro. Por que esse pompom existe aí na unha? É um imã, porque eu quero dar dedo pros outros assim. Pra ficar bem Isso é chique. chamativo, sabe? E é Todas isso. igual, né? Farinha do mesmo saco, todas. Todas não, viu, Todas tiver. Ai, cadê emocionadas. meu pompom? Ah. Aqui, HD tá o Santos. Eu aguento a cor dessa? Não aguento. Tu tem certeza, Daniel? Lógico. Tu tem certeza, Daniel? Tu jura por Deus? Tu jura por Deus que a gente... Beijinho, vou levar seu namorado pra ver a roupa e depois levar ele pra casa, viu? Não, eu Um vou ficar. beijo! Beijo! Aqui ele volta daqui a pouco, ele vai viajar com a gente. Só que eu vou só perturbar o juiz dela mesmo. Simbora, partiu, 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 partiu. Deixa eu ver o mundo hoje que eu tava vivendo em prol de vocês, fazendo mimo pra vocês. Olha lá, como é? A Laiana é uma sortuda miserável. Laiane, mulher, desacorda a tua calcinha! Que tu passou o ano. Laiane, deixa eu fazer um negócio. Ó, quem gostou da Laiane? Laiane, tu é solteira, Laiane? Alguém aí dá assessoria? Alguém dá assessoria? Pergunta aí. Pergunta aí a Laiane se ela é solteira. Porque se for, ela vai ter entregue. Tu já leva de presente isso aí também. Mulher, quando isso. Aí já leva. Faz esse favor. Gravatinha, borboleta e de sunguinha. Ah, Google Boy, é! Aí tu já leva os quatro carros, as duas motos e leva ele de presente pra tu. Eu faço questão. Essa questão. Dois meses, viu, Laiane? Que eu tenho que voltar, né? Não. É, Andin não tá com sorte nem no amor, nem no jogo. Porque no jogo eu ganhei ele tá de dama. Tá sim, Daninha, gosta dele. Tá com sorte. Ei, Mas ela não presta. Ei! Ah. Tá com um lanche na mulher. Você tá com fome. Pode pedir. Eu sei que a senhora vai comer lá fora. Pode pedir. Tem namorado, tem namorado. Felicidade. Ela tá com sorte, Daninha. Daninha, que é ele tem sorte.
isso, cara. Ixi. Ela é do Eita. H. Bonito, querendo pegar a roupa da cor do vestido da outra. Sei não, viu? É cada um que dá 10. Tá desorientadinha, né, minha filha? Quando começa nessa fase, fica boquiaberta. Tá voada, voando. Cadê ele, hein? Eu fiquei patrão, viu? De show, isso aqui. Eita. Olha, aqui ficou arrumadinho, menina. Que é... Que foi? Chegou e tá brilhando, senhor. Tudo culpa do Miguel. É, mas você me paga, viu, amor? O Miguel faz agora. Ele trouxe, tá instalado já. Lindíssimo. É, olha só, eu me instalei. Levar meu primo pra se instalar, dá certo. Até pato passada. Sonsa. Vocês têm algumas horinhas só. Quer descolar aí, mulher? Oxi. Umas horinhas pra pegar o que tem pra pegar, organizar, falta parte dentro da roupa de vocês e um sapato branco. Viu? Se for fazer cabelo, for... porque lá não dá pra fazer nada, é só ir pra festa. Fechou, né? Amo vocês, mas também se não der pra ir, minha... Tchau, obrigado, tchau. Até. Miguel chegou mais de boinha, mas esse menino é mais pra frente, tô falando, viu? Esse é mais pra frente. Ele chegou logo sentando na janela. Esse é babado, viu? Ele não tá nem aí mais nada, viu? Vai ser só cascudo, viu? Ele tava era no sofazão, ó, jogado. Ele dois agarrados, parecia um caçado. É folgado, viu? Mas ela é mais folgada ainda que ela dá cabimento. Tá por fora, ela dá o bote quando dá a unha. Ó, não falam nada, ó. Cuidado é nela, não é nele não, viu? Ó, dando tchau. Ah, Miguel Sonso agitou. Ele tá tirando onda aí. Ó, dominado, que eles querem dominar é tudo. Ó, as outras duas lá, ó. É um complô, viu? Eles, é do nada um bolinho de presente vaquejo antecipado. Parabéns pra você, casalada querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. 15 anos, meu Deus, a ficando veinha. O Mangai deseja a tu uma vida de sucesso, saúde, paz e progresso. A sustância do angu, a vitamina do caju e a doçura da batida. Pois esse é o jeito e a medida. E nós mulheres dizer meus parabéns a você e muitos anos de vida. Demorei, mas cheguei, hein? Verdade. Sempre de bagulho da alimentação, é coisa saudável, mas é gostoso. E aí, como é que tá, hein, aqui? Uma energia de um sono, de um sono, de um sono. Eita, umas coisinhas com ovo. Compraram pão pra Renata? Ela comeu, né? Ah, então tá bom. É, tá bem nutrida. Ela tá além. Tá além.